quer plantar a semente do nosso pai aqui? Não. Nós vamos plantá-la juntos quando chegarmos à Terra Prometida, Arão. Está pronto. Arão? Sei que a maioria de vocês não esperava me ver aqui. Mas é Deus quem guia os passos de cada um de nós. Aprendi isso com meu pai, que partiu em ditosa velhice. Feliz para os braços do Senhor. Em verdade que sempre fui um cabeça dura. Minha mãe e minha esposa estão aqui como testemunhas. Mas meu pai sempre foi um homem forte, corajoso e, ao contrário de mim, nunca esmoreceu na sua fé. Ele sempre fez questão de passar as histórias dos nossos antepassados às gerações futuras. E nunca duvidou de que Deus cumpriria a promessa feita a Abraão, de que os hebreus se tornariam uma grande nação, de que nosso povo seria livre. Assim também era o saudoso Num, pai de Oséias, que felizmente herdou a fé do pai, e não a minha teimosia. Eu acho que meu pai morreu em paz, porque finalmente seu filho Turrão passou a crer nisso, tanto quanto ele. Por causa de pessoas como meu pai, como Num, como minha mãe, minha irmã Miriam, e tantos outros que nunca deixaram de crer, que ele nos ouviu. Eu não fugi. Saí do Egito obedecendo uma ordem de Deus. Ele falou comigo.